fica ali. E eu fico onde? Que eu sou o avô. Primeira vez. Ao contrário, seu Marcos, ao contrário, seu Marcos, vai furar sua barriga, velho. Preste atenção, homem. Roda olhando assim, ó, seu Marcos, ó. Pô, que demora, hein? Eles estão vindo cego ainda, sem enxergar. O Otávio está enxergando por baixo dos olhos. Virando para cá, Lu? A bola vai ser no próximo. Aí vai ser água. Verde junto. Não é transparente, é branco. Por que não? Vinha toda.
Hã? Conhece o Neto? Oh, pergunta a outra. Vai ser a última menina lá no Neto. Quem conhece o Neto chorou? Por que ele chorou? Até pegou ele. Neto! Vai botar essa letra? Estourou o balão 3 horas depois? Não, não dá, Gustavo. Brincadeira. A próxima vez contratar ela, e paga? No próximo contrato aí paga? Não, eu boto o Muriel de graça e ele sabe, pelo menos. Tu achava que tinha que dar logo a mulher, mas... Lela, tu já não tinha mais esperança nenhuma. Não, eu tinha esperança. Em nenhum momento.